Olá, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no meu canal Se Andar Nela, que é Man Beauty, e hoje vamos falar sobre uma coisa que é toda uma situação que acontece com muitos profissionais e ainda, que é aquele nosso tendão, calcanhar de Aquiles, situação de ainda demorarmos muito tempo a fazer uma manutenção. Onde é que eu posso ganhar mais tempo? Vou-vos deixar com as dicas mais top, de acordo com a minha experiência aqui da academia, experiência pessoal, partilha com colegas. E o que eu pratico todos os dias aqui no meu salão. Se tu ainda não subscreveste o canal, estás à espera do quê? Subscreve, partilha e, acima de tudo, deixa os teus comentários e sugestões, porque assim nós temos o teu feedback que tanto gostamos e envias-nos as tuas sugestões para novos vídeos. Eu espero que tu gostes e fiques já de seguida com as dicas mais top para ganhares imenso tempo em manutenção. Bora lá! Oi, estão a ouvir? Podes entrar, primeira dica. Aí vem a primeira dica, que é uma coisa que às vezes, se calhar, vocês ainda não se lembraram: deixarem todo um tempo de espaçamento entre cada marcação. E devem-se estar a perguntar: olha, esta maluca, agora que tem a mania que diz que sabe tudo. Não, tem toda uma razão de ser. Então, qual é que é a lógica deste processo? Se vocês deixarem, e eu faço isto já há anos e aconselho a todas as minhas alunas, a algumas colegas que me pedem às vezes a opinião, e ajuda nesse sentido. Se vocês deixarem ali um espaçamento entre uma cliente e a outra, por exemplo, estabeleçam um tempo, 10, 15 minutos, eu gosto de deixar sempre os 15 minutos, que tanto me dá para um atraso de uma cliente, e assim dá-me ali uma margem de manobra para não atrasar depois a cliente seguinte, como também vai-me ajudar na organização do meu trabalho. Isto como? Então, vocês terminam uma cliente, imaginem que ela pede-vos mais alguma coisa, isto ou aquilo, não interessa. E perdem um pouquinho mais de tempo do que acharam necessário ou do que estavam a planear para aquela cliente. Tem ali aquela margem de manobra para depois fazerem a limpeza, e agora então temos que fazer mais limpeza que nunca. Sempre fizemos, mas agora ainda mais. Limparem a vossa mesa, aqui estou a direcionar mesmo para manutenção, não estamos a falar de extensão, manutenção, que é aquilo que nós temos mais em trabalho de salão. E então nós não estamos a descurar de tempo algum para a cliente que já chegou a horas e vamos conseguir organizar melhor o nosso trabalho. Não estamos a pedir à cliente mais 1 minuto, mais 2 minutos, mais 3, que quando vimos já passaram 10 ou 15, porque vocês vão ter que fazer a limpeza, se calhar depois vão ter que fazer à pressa, e se deixarem este espaçamento, aí já estão a ganhar um pouquinho de tempo na vossa organização antes até de começar o próprio trabalho. Porque a partir do momento em que a cliente entra, já está a contar no relógio, colegas, todos os minutinhos contam. Quando já tiverem então com a cliente sentada, ela já fez a desinfecção das mãos, tudo muito lindo e tudo muito limpinho, começam logo a perguntar então o que é que vamos fazer, vamos tirar também, não vamos? Isto a nível de processamento interior do vosso trabalho que vocês vão fazer vai ser muito mais rápido na prática. Porquê? Porque vocês já receberam a informação do que pretendem, então vão começar a entrar naquele modo dos procedimentos a saírem automaticamente. É diferente de, ah, eu tenho tempo, vou agora fazer o desbaste todo do produto antigo que vem. E depois então paramos para perguntar à cliente, no final de fazermos o desbaste, enquanto eu estou a apanhar o pozinho e tudo mais, o que é que a cliente quer fazer, se quer cor, se não quer cor, o que é que vai acontecer? Se vocês não se organizarem logo quando começam a fazer o desbaste, se a cliente se virar para vocês e disser: olha, eu faço sempre cor, mas hoje vou querer fazer uma francesa, vocês vão ter que desbastar um pouco mais da estrutura, vão ter que deixar a unha mais fina, porque vão ter que fazer uma francesa construída, por exemplo, ou um degradê, um trabalho que não seja como uma cor, que é só nós removermos os levantamentos e fazermos o preenchimento do produto que falta. Então aqui vocês se calhar vão ter que voltar um pouco atrás, ligar outra vez a broca. Se fizerem outra vez, esse processo vai demorar mais tempo. Então, se vocês organizarem logo, mal a cliente se senta, o que é que vamos fazer, o que é que pretende, o que é que não pretende, e façam a pergunta, mas justifiquem logo de seguida, que é: eu estou a perguntar porque assim sei já se desbaste mais ou desbaste menos. E vocês estão a ser muito práticas para com o cliente, e o cliente vai logo perceber aquilo que vocês querem. Vamos ganhar tempo. Verdade, verdadeinha, colegas. O próprio cárbide, a ponteira, é muito, muito importante. Porque se vocês utilizarem, imagina, eu que trabalho muito em acrílico, se utilizar uma ponteira de cerâmica, cerâmica em contato com acrílico, que acaba por ser uma espécie de uma porcelana, um material muito semelhante, a ponteira, além de não durar muito tempo, não vai ter mais força
ou não ser mais robusta do que o produto que ela vai desbastar. Então eu vou demorar mais tempo, o cliente vai sentir mais aquecimento. E no caso do gel, a mesma coisa. Vocês têm que utilizar sempre uma ponteira muito mais robusta do que o produto que vocês estão a desbastar, seja gel, acrílico, poligel ou até mesmo um verniz de gel. Porque há técnicas, eu sou uma delas, que faz o desbaste ou a remoção do verniz de gel com uma ponteira. Mas o que eu aconselho, o meu conselho sincero, tenho aconselhado a várias pessoas, na minha academia o que eu aconselho sempre são as ponteiras de tungstênio, também conhecido quimicamente como wolframio. É uma liga metálica muito, muito forte, muito robusta, com força suficiente para desbastar qualquer um dos produtos que nós utilizamos aqui nas unhas, para fazer o desbaste, poligel, acrílico, verniz gel, gel. É o que eu aconselho. E vocês têm umas com os dentinhos mais abertos, a que eu utilizo mais porque trabalho mais em acrílico. Depois temos umas que têm o grão um pouco mais, não digo o grão porque ele não é areado, mas tem os dentinhos um pouco mais fechados, eu chamaria de calibragem média, e depois tem um pouco mais fina, que é a que eu utilizo no verniz de gel. Então, este metal, como é muito duro, ele vai sobrepor a sua força, vai sobrepor bastante ao produto que ele vai estar a desbastar. Ele é utilizado em várias situações. Foi adaptado como ponteira ou como carbide para fazer o desbaste do produto artificial. Carbide demora muito tempo a desgastar, então tem uma longevidade muito, muito grande. Automaticamente, como ele não desgasta em contacto, ou não desgasta quase, quase nada em contacto com os produtos que nós utilizamos nas unhas artificiais, o cliente também não vai sentir aquecimento. Porquê? Porque não há tempo sequer do material fazer contraforça para com este metal tão robusto. Então, o meu conselho sincero, que vos dá rapidez, não provoca aquecimento, ou então um aquecimento muito, muito pouco, para as clientes mais sensíveis, claro, e que vos dá uma longevidade muito, muito grande de carbidos, as ponteiras de tungstênio. E isto o que é que vos faz ganhar? Tempo. É o que estamos a falar agora. Tempo. E lá vem o velhinho procedimento, no qual nós perdemos muito tempo, ou pelo menos a maior parte das técnicas, mas que por vezes não estamos a colocar a nossa lógica a funcionar, colegas. A preparação da unha é muito importante, mas não é importante vocês estarem a perder demasiado tempo se isso não está a equilibrar com a eficácia do que estamos a fazer. O que é que eu quero dizer com isto, trocando por todo um miúdo? Nós devemos fazer preparação da unha natural em função do trabalho que vamos fazer. Então, se eu tenho uma cliente que sei que vai fazer cor, não tem quase levantamentos nenhuns, ou se tem, nós já os removemos. E nós vamos sempre colocar produto lá em cima, seja ele em cima de mais espessura do produto antigo que já venha, ou seja, fazer quase a construção toda da unha porque o produto está muito fininho, porque tinha muitos levantamentos. Então, meus anjos, porque é que nós vamos estar a deixar o formato já perfeito, uma bailarina, um quadrado, toda uma amêndoa, deixar o material bem nivelado, aquele produto antigo, se depois nós vamos colocar o material por cima? Bem, não pode ser, colegas. Então nós vamos perder todo um tempo se vamos lá colocar depois produto por cima. Então para que é que perdemos tempo a uniformizar? Nós temos que desbastar o produto que nós precisamos, retirar os levantamentos, tratar da cutícula e tudo mais. Mas não precisamos que o produto fique ali todo niveladinho. A unha tem que ficar sem brilho, a unha natural, aquela parte do crescimento, e o produto antigo, poroso. É só isso que vocês precisam. E porquê é que vamos estar a perder tempo a deixar o formato perfeito? Ao colocar produto lá em cima, nós vamos desformar a unha. Mais ou menos isso vai acontecer. E isso para quê? Estamos a perder tempo quando já o podíamos ter ganho. A unha natural, a preparação da mesma é muito importante, mas não precisa levar uma eternidade para ficar top. E vocês ganham muito, muito tempo aqui se seguirem estes conselhos que eu vos indiquei. Este aqui, infelizmente, foi incutido por algumas das escolas mais antigas do país, que na altura só se trabalhava praticamente com gel e o intuito era gastar muito produto para que a aluna comprasse muito produto. Por vezes só me apetece pegar em todo um lança-chamas fofo, tem que ser fofo, não é? Porque senão depois começam a falar assim da pessoa e tal, que a pessoa é muito agressiva. E começar a carbonizar todas essas almas que faziam isso. Malta, não brinquem com o futuro das pessoas. O dinheiro não é tudo.
e mais tarde ou mais cedo as coisas acabam por fazer a sua lógica, não é? Então, o que é que eu quero dizer com isto? O controle do produto. Colegas, mesmo até colegas que estejam iniciados, possam ter mais este problema, ou então pessoas que já fazem isto há anos, mas acabam por não se perguntar o porquê. Só porque isto foi ensinado na escola? Não, vocês têm que questionar os vossos próprios procedimentos. Se vos disseram isto e não vos explicaram o porquê, perguntem-se se na altura, quando fizeram a vossa formação, vos explicaram o porquê de colocarem tanto produto para depois o remover. A maior parte não tem lógica. A primeira pergunta que vocês têm que fazer a vós próprias é: já preparei a unha, vou colocar produto. Então, o que me ensinaram foi: temos que colocar bastante produto para que a unha fique ali bem reforçada. Depois vou perder imenso tempo na limagem. Qual é a lógica? Vocês estão a colocar produto para o desbastar, estão a deitar produto fora, estão a fazer com que a unha seja mais propícia a aquecimento. Isto falando tanto em gel, poligel, acrílico, mas o aquecimento mais em gel, ainda há géis que aquecem. E quanto mais espesso, mais a cliente vai sentir o aquecimento. Então, o que nós precisamos é colocar o produto bem controlado, não só para vocês pouparem, mas para pouparem também. Não só a vossa carteira, mas o vosso físico, porque depois vocês vão limar ou vão perder tempo primeiro a desbastar com uma ponteira, seja ela areada, seja ela diamantada, seja ela de liga metálica, não interessa, vocês estão perdendo tempo. Além de que estão a fazer perder tempo à cliente. Se vocês podem prestar um melhor serviço, porquê não fazê-lo? Questionem os vossos procedimentos e perguntem-se: isto foi-me explicado? Qual é a lógica de colocarmos muito produto para depois a remover? Isso quimicamente não vai fazer nada, não vai adicionar resistência à unha. Porquê? Porque vamos estar a tirar o produto. É produto jogado fora. Vocês pegarem nesse produto que desbastaram ou pegarem no pincel cheio de uma bola imensa, uma bola grande, e colocarem no guardanapo e deitarem fora, é a mesma coisa. Está a fazer o mesmo efeito, que é nada. Este é o principal item, e ainda há muitas pessoas que, infelizmente, não lhes foi explicado o porquê de terem de fazer isto. Sabe-se lá por Deus quem, todo poderoso, de todo um egípcio antigo, sei lá. Mas ainda há escolas que ensinam isto. Malta, questionem se aquilo está correto. E se, ao questionarem, se for o caso de estarem agora a fazer formação, por exemplo, e se vos indicam que têm que colocar mais produto para depois terem que limar, questionem o porquê. Se calhar vão ter uma surpresa, não vos vão conseguir responder. Ou então, uma resposta parva a uma pergunta muito certa que vocês fizeram. Mas questionem, não é só porque a pessoa está a dizer. Nós temos que esclarecer as nossas alunas, as nossas colegas que nos pedem a opinião, porque é que vamos estar a colocar demasiado produto? Não tem lógica nenhuma. Eu nunca aceito isso, nem vou aceitar jamais. Não sei, às vezes são seres em que toda uma placa tectónica do planeta abana e lá sai uma criatura que diz que é correto fazer isto ou aquilo. Mas se não tiver um porquê lógico, vocês têm que questionar, não é para vocês, por vezes, serem as alunas e terem uma formadora à vossa frente, a formadora vai ter que vos explicar, porque ela está a assumir a responsabilidade de vos ensinar aquilo para o vosso ganha-pão. Então, controlarem o produto faz-vos ganhar muito tempo, sim, e podem ver vários vídeos aqui do meu canal sobre procedimentos, extensão, manutenção, e vejam a quantidade de produto que é utilizada. Vocês vão poupar dinheiro, e principalmente quem está a iniciar, todos os tostõezinhos interessam, todos os cêntimos, tudo interessa. Então, o controle de produto faz-nos ganhar tempo, poupa-nos o físico também, porque depois vamos ter que estar ali alimado, e nós queremos o quê? Dar um serviço de eficiência, rapidez, com segurança e durável. Esta última dica, tanto a última como a penúltima, ainda acontecem bastante, mas vocês têm solução para tudo. E qualquer dúvida, já sabem, vejam aqui os vídeos do nosso canal, enviem as vossas sugestões, não é por nunca terem feito formação connosco ou não terem nunca adquirido um produto nosso, não interessa. Este canal é Sofia Andrade Academy Beauty, não é marca X ou direcionado para isto ou para aquilo, não. Eu estou aqui para vos elucidar e tem sido um gosto imenso partilhar, ainda há tanta coisa para partilhar. Muito obrigada desde já por vocês, por tu teres estado aí desse lado a ver este vídeo. Muito obrigada de coração, a sério. Até um próximo vídeo, colegas.